música sem minha autorização. Se fizer, o canal vai levar strike e vai dar bem ruim. Tô logo avisando. Já que ser boazinha, eu tenho um cu, desculpa tá falando assim, então ninguém mais vai pegar minha voz. E outra, o clipe Flauta vai ser lançado na versão original, com a minha música Flauta, eu e meu esposo DJ Will DF, e aguardo. Então lixo é eles dois, eu tenho todas as provas, e se quiser que eu exponha, eu vou expor. E outra coisa, Flauta e viciou, ela quis entrar pro chefe e viciou na Flauta, vão ser retiradas do ar. E ninguém mais tem autorização de fazer remix. Porque se não for pra bater 1 milhão nesse caralho, eu nem lanço. Aqui, ó. Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Como vocês viram anteriormente, MC Mari bastante indignada com alguns cantores que estavam fazendo remix com a sua música. Eu vou mostrar tudo isso e um pouco mais pra vocês logo após a vinheta. Aqui quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Rapaziada, antes do meu dia ao vivo, eu gostaria de pedir pra você que está chegando aqui agora no canal, primeiramente seja bem-vindo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Antes do meu dia assunto, algumas pessoas devem estar se perguntando: Emerson, por que você vai falar de MC Mari já que ela é MC? Para vocês que não sabem, MC Mari tem uma grande importância para a música baiana, mais precisamente para a nossa rochadeira. MC Mari, que lá atrás ela fazia parte do projeto Na Pegada da Loura, onde ela foi uma das poucas mulheres a fazer sucesso em nosso gênero. Posteriormente, MC Mari mudou-se para São Paulo, onde chegando em São Paulo, ela virou MC. E hoje, MC Mari, na minha concepção, é uma das mulheres assim, que pra mim ela é uma das rainhas dos remix, porque supostamente você já deve ter visto alguma música de Mari fazendo parte de algum remix, seja de cantor de arrochadeira, de piseiro ou de pagode baiano. Mas enfim, neste vídeo eu vou mostrar pra vocês que MC Mari usou suas redes sociais, mais precisamente seu Instagram, onde ela ficou bastante indignada com dois cantores lá de Recife. O nome dele é um pouco difícil, até porque eu não acompanho muito o Brega Funk, mas eu notei aqui o nome dele, que se chama... Deixa eu ver, cadê? Reino e Chefe Coringa, onde MC Mari falou em seus vídeos lá nos stories que eles já estavam trabalhando a música dela, até que ela lançou a música Flauta. E eles foram lá e pediram a ela pra gravar a música Flauta, ou seja, fazer um remix com a música dela, onde ela não aceitou e falou que era pra eles trabalhar a música que eles já estavam trabalhando, até porque essa música Flauta era música do seu trabalho. Mas aí, segundo ela fala nesse vídeo, eles foram lá e gravaram essa música assim, a sua concepção, e soltou indo aqui no YouTube. E ela soltou um vídeo assim bastante brava e bastante indignada mesmo, e eu vou compartilhar isso aqui com vocês. Vamos ver. Salve, família do meu Instagram, tô aparecendo aqui pra dizer uma coisa pra vocês, que vocês vão ficar chocados. Isso mesmo, chocados. Eu tô chocada com o que eu vou dizer a vocês, mas bem, escutem. Dois cantores de Recife, chamado Reino e Chefe Coringa, acabaram de me fazer passar por uma situação que vocês vão ficar tão chocados quanto eu. Primeiro, eles pegaram minhas vozes, porque eles pegam as minhas vozes da internet e fazem remix. Correto? Lançaram ela aqui, sentar pro chefe. A música deu certo, massa, vamos, clipe. Agora pegaram Flauta e estouramos juntos. Porque a música Flauta é minha, assim como ela quis sentar pro chefe, o refrão é meu, que vocês não dançam a parte de ambos. É como se eu pegasse uma música pronta, exemplo, uma música de Anitta, pá, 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 e fizesse uma voz em cima da música de Anitta e falar que quem fez a música fui eu. Enfim, continuando a história. Queríamos trabalhar Flauta, todo mundo de boa, nós corremos atrás, gravamos clipe, a gente recebendo vários vídeos, gastamos um super dinheiro com o clipe Flauta, pra simplesmente eles, do nada, pegarem novamente minha voz, junto com Dadá Boladão, sem a minha permissão, porque eu tenho todos os prints e áudios aqui, eu falando com eles, eu falando: não, irmão, vamos trabalhar primeiro a número 1, e depois, se vocês quiserem, fazemos uma segunda versão de Flauta, pra ficar legal. Concordaram, e hoje estava lá no canal, né, do YouTube, que iria ser lançado a nova música, né, a Flauta número 2, com minha foto, com tudo, sem a minha permissão, sendo que estávamos fazendo todo um trabalho aqui para ambos se ajudarem.
ele chega no grupo do clipe e fala: Mari, agradeça a Deus por a gente botar sua voz. Agradeça a Deus que botou sua voz, porque você não era ninguém, não sei o quê. Meu Deus, quem não era ninguém era eles. Desculpe falar. Porque se for pra jogar na cara, é assim. São pessoas que surfam na sua hype e nunca deixam. Minha bondade, porque eu vou dizer, minha bondade e minha burrice foi justamente autorizar eles usarem minha voz. Entendeu? Querendo ajudar ao próximo. Infelizmente, os dois me trataram como se eu fosse um lixo. Com minhas músicas, sem minha autorização. Se fizer, o canal vai levar strike e vai dar bem ruim. Tô logo avisando. Já que ser boazinha, eu tô no cu, desculpa tá falando assim, então ninguém mais vai pegar minha voz. E outra, o clipe Flauta vai ser lançado na versão original, com a minha música, Flauta, eu e meu esposo DJ Will DF, e aguardo. Então lixo é eles dois, eu tenho todas as provas, e se quiser que eu exponha, eu vou expor. E outra coisa, Flauta e viciou, ela quis entrar pro chefe e viciou na Flauta, vão ser retiradas do ar. E ninguém mais tem autorização de fazer remix. Porque se não for pra bater 1 milhão nesse caralho, eu nem lanço. Aqui, ó. Tá, receberão um processinho, tá? Receberão um processinho maravilhoso, lindo e perfeito. Primeiro, por direitos autorais, se a música não for retirada do ar. Segundo, por difamação, porque eu tenho áudios ouvindo coisas absurdas. E comigo eu não brinco não, paizinho. Comigo eu não brinco não. Pra saber logo quem eu sou. Porque eu nunca destratei, nunca humilhei um ser humano, porque pra mim isso não existe. Ninguém é melhor que ninguém. Eu vivo falando aqui nos meus stories. O gato tá lá, o canal que vai tá lá, vai cair também. Então tá dado o meu recado, linda e bela. E eu sigo aqui perfeita que eu vou fazer meu show. Boa noite. Não é melhor que o doutor não é melhor que o engenheiro não é melhor que o cobrador do ônibus. Então não existe. Quer surfar na minha hype, na minha fama e depois quer pagar de superado? Vai lançar Flauta 2 com a voz de outra cantora. Porque se a música continua... É porque o Will fica dizendo aí que a gente, como se a gente dependesse de Mari pra estourar. Mano, agradece que a gente botou a voz de Mari no som, porra. Agradece, porra. Que a gente já tem aí, ó, 40, 50 milhão só com tu artista, sem tu artista fazer nada. Que tu tem que agradecer, Mari. Agradece, porra. Agradece que nós estourou dois sons com teu nome sem tu fazer nada, porra. Oxi. Com vocês pra gente realizar o clipe. Vocês fazerem a parte de vocês daí, eu vou fazer minha parte daqui, como foi com Xereca de Mel, pra gente soltar. E depois a gente pensa numa outra versão, certo? Até porque essa é uma música minha que já... A voz tem, aí quando passou pro brega ficou meio misturado, tá ligado? Oi, Reina, tudo bom? Mari aqui. Vamos deixar rolar essa primeira versão, meu empresário já entrou em contato. Versão. Aí pegava essa, eu vou hipnotizando, calma, é checar isso aí, acho que vai gerar. Eu não consegui pegar do funk mesmo, porque tinha a batida, tá ligado? Oxe, mano, mas essa daí não é que vocês já fizeram já? Então, mas é porque a gente queria fazer como se fosse uma segunda parte, tá entendendo? Uma nova versão, assim. Após o nosso lançamento, a Dada entra em contato com a produção aqui, com o empresário, pra gente fazer uma nova versão, todos nós juntos, tá ligado? Mas de antemão a gente vai trabalhar. E inclusive minha parte vai ser gravada amanhã. Meu empresário não autorizou eu enviar novamente a capela de Tcheca Fatal. Qualquer coisa pode falar diretamente com ele. Se caso o Dada quiser gravar, como eu já tinha explicado a Reina, eu vou te passar a visão. A gente tá trabalhando essa música, já que estourou com nós três. A gente tá fazendo o clipe, né? Que vocês vão fazer a parte de vocês aí também. Salve, Mari! Ei, tem como mandar a capela Tcheca Fatal não pra nós gravar aqui? Eu, Coringa e o Dada Boladão, Gol do Nordeste. Opa, irmão, suave?
rapaziada, como vocês viram aí, MC Mari bastante indignada com isso que veio acontecendo com ela. Como vocês puderam ver também, ela ali deixou bem claro que ninguém mais vai usar a voz dela em remix. Eu acredito aí, rapaziada, que esse caso aí vai ganhar grande proporção. É assim, MC Mari pra mim é uma das pessoas, uma das cantoras que nos últimos tempos vem cantando muito, e no brega funk a galera vem bastante utilizando as músicas dela aí pra fazer remix. Como vocês sabem, o remix tá em alta, onde vários cantores aí estão fazendo sucesso. Cantores como Bill do Piseiro, Turma do Cangaceiro, pra mim assim, são um dos dois aí que mais representa a música nordestina em remix. Alguns tempos atrás eu já tinha conversado com alguns amigos meus que remix lá na frente iria tomar assim, iria dar problema com diversos cantores. Até porque, como vocês sabem, muitos cantores, eles fazem remix sem pedir a liberação dos cantores, ou seja, os donos da obra. Porque assim, rapaziada, a gente temos que olhar os dois lados da moeda. Eu não tô aqui para criticar ninguém, mas também eu vou dar minha opinião sobre esse caso. Muitas das vezes você trabalha dia, noite, uma semana ou até um mês para fazer uma música, para criar uma melodia na música. Aí vem alguns cantores e fazem remix, e por cima a música viraliza nesse remix, e os cantores não dá nada ao cantor que é o dono da obra, o cara que ficou lá uma semana ou um mês para fazer sucesso com aquela música. Os cantores fazem sucesso e por cima não dá nada, porque ali ele vai estar sendo que ele é o criador daquela obra. Então assim, eu acho que o Brasil deveria estudar bastante esse negócio de obra de remix. Vocês que entendem dessas coisas mais que eu, algum instituto aí que cuida desse negócio de música deveria ver alguma coisa aí pra fazer com isso, porque assim, certo não é. Isso a gente temos que deixar bem claro, e a gente temos que olhar os dois lados, porque certo não é um cantor ir lá e se apoderar de uma música que não é dele, fazer remix e fazer sucesso. Porque, cara, é uma questão assim de lógica, e uma questão também de você se pôr no lugar da outra pessoa. Se você se pôr no lugar de outra pessoa, você vai ver que tudo isso que eu estou falando bate certo sim, porque não é certo, né, velho? Vamos concordar, não é certo. É certo assim, se você entrar em um acordo ali com o cantor que você vai fazer o remix, é certo. Mas assim, você ir lá pegar a obra do outro, fazer outra música em cima e achar que você que é o dono daquela obra, fica uma parada muito séria. Mas enfim, deixa aqui nos comentários o que é que vocês acham de MC Mari falar tudo isso aí, porque o seu comentário, ele é muito importante. Bom, gente, o vídeo acabou por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, é só me seguir nas minhas redes sociais, essas que estão aparecendo aqui. Lá eu posto notícias em primeira mão. Muito obrigado, eu te espero no próximo.